Ubaúba Eventos apresenta Dia 9 de novembro, sábado. O que pensa que eu sou, se não sou o que pensou? A partir das 23 horas tem ele, DJ Juninho Portugal e Banda Deja Vu. Banda Deja Vu e DJ Juninho Portugal no Ubaúba Eventos. É isso mesmo, Banda Deja Vu e DJ Juninho Portugal ao vivo no Ubaúba Eventos. É neste sabadão, dia 9 de novembro, a partir das 23 horas. E ainda tem a participação do DJ Descarado. Então já avisa geral, convide os amigos, reúna toda a galera e vem curtir esse super show. É DJ Juninho Portugal e Banda Deja Vu ao vivo no Ubaúba Eventos em Guariba, São Paulo. Fala aí, DJ! Alô, Guariba! DJ Juninho Portugal. Sábado, 9 de novembro, a gente vai estar com vocês aí no Ubaúba Eventos, junto com o DJ Descarado. Vem curtir com a gente! É show! É show! Então tá aí, feito o convite. É neste sabadão, dia 9 de novembro, a partir das 23 horas, no Ubaúba Eventos. Vai ser casa cheia. É lotação máxima. Imperdível. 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 Todo mundo vai fazer.